Quick, run! Hold this. Come here. Come here. Die, let's go! He got it, Crank. Pierogi? Pierogi? Pierogi! Ready? Não, não, não. Fiquei com medo, aí eu fui fazer um mergulho, né? Como eu falei, pô, estamos de mergulho, tá um negócio diferente. A gente tá fazendo as coisas que a gente faz sempre, a gente tá se
Saluda. Hola. Hola, gente preciosa. Saluda, saluda. Max. Ay, Max. Saluda. Hello. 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 Can I say that?
Go. What are you doing there, Bo?